A lua nova no céu. Bom dia, pessoal. Bom dia. São 3 horas da manhã. A lua nova, nessa data 23 de junho de 2022. Peço a você que se inscreva aqui no meu canal. O meu Ricardo, adulto, bebezão, adulto, judeu. Se inscreva no canal, ative o sininho, deixe o like. Tchau.